A loja da gente apresenta Show de Preços Queres. Com vocês, preço menor. Cozinha compacta de 538 por 398. E agora o preço mínimo. Colchão de molas de 458 por 398. E finalmente o preço baixo. Cama super reforçada de 398 por 290. O crediário Querish também é um show. Primeiro pagamento só em maio. Show de preços com show de prêmios é no Querish, a loja da gente.